Abrimos a temporada 2023 da série de concertos online da Fundação Maria Luísa e Oscar Americano, recebendo Luca Raelli, Bettina Stegman, Rafael Cesário e a pianista Érica Ribeiro, que apresentarão dois trios de Brahms. Bettina, Luca, Rafael e Érica já tocaram juntos em muitas oportunidades e decidiram se reunir neste concerto, que foi preparado especialmente para a abertura da temporada 2023 da nossa série online, homenageando Brahms, um compositor no qual todos se encontram com muita afinidade musical. Bettina Stegman nasceu em Buenos Aires, estudou em São Paulo, na Escola Superior de Música de Colônia e em Tel Aviv. Atualmente, é primeiro violino do Quarteto de Cordas da cidade de São Paulo e professora do Instituto Bacarelli. Clarinetista, pianista, arranjador e compositor, Luca Raelli nasceu em São Paulo, estudou na USP, integrou a Sinfônica Municipal e a Jazz Sinfônica. Participou do grupo Nouvelle Cuisine e é integrante do Sujeito a Guincho. Indicado ao Prêmio da Música Brasileira como arranjador, participou da criação da trilha sonora de diversos filmes e séries. Mestre pela USP, Rafael Cesário estudou também na França, foi premiado em diversos concursos e atuou com algumas das mais importantes orquestras do Brasil. É membro do Quarteto de Cordas da cidade de São Paulo e professor do Instituto Bacarelli e da EMESP. Em 2022, atuou como o primeiro violoncelo convidado da OSESP em turnê pelos Estados Unidos. Vai. Tá alinhado aqui, ó. Pianista indicado em 2022 ao Grammy Latino como o melhor disco de música clássica, Érica Ribeiro é considerada uma das artistas mais expressivas e versáteis de sua geração. Doutora pela Unirio, mestre e bacharel pela USP, realizou especialização em Berlim, na França, e fez cursos nos Estados Unidos, Suíça e Alemanha. Desde 2013, é professora da Unirio. Luca, é um grande prazer te receber aqui. Então, duas boas-vindas, não só a você, como Bettina, Érica, Rafael, né, nesse concerto online da Fundação Maria Luísa Oscar Americano. A gente começa o programa com uma peça para clarineta, né, que foi um instrumento muito especial para o Brahms, você vai me contar essa história, né, e já uma peça de maturidade no final da vida. Sim. Agradeço demais a chance de poder tocar aqui, esse espaço incrível. E assim, realmente, então, o Opus 114 foi a primeira obra que Brahms escreveu para o Richard Mühlfeld, que ele conheceu em 1891, ficou apaixonado pelo som desse clarinetista, um clarinetista que chamou muito a atenção do Brahms. E Brahms, que tinha já anunciado que não iria mais compor, voltou a compor, inspirado por esse clarinetista, o Richard Mühlfeld. Então, e a primeira obra que ele compôs foi esse trio, Op. 114, né? Que é uma obra muito concisa, muito inspirada, né? Comparando com os outros trios que o Brahms tinha feito, né? Ele fez uma obra com máximo aproveitamento assim, de motivos, né? Como ele era muito gênio nisso, né? De aproveitar o trabalho motívico e construir com muita riqueza melódica e harmônica momentos muito variados de emoção, né? De emoção romântica. E é interessante, né? Porque é uma emoção romântica que ele consegue usando coisas concisão, clássicas, né? Concisão, uma maturidade, procedimento clássico. Aquele sentimento de paz, né? Quando você chega numa determinada... Exato, a certeza, assim, uma certeza. Ele vai na certeza e não tem nada que sobre, nada além, assim. Eu acho maravilhoso esse trio, Opus 114. Eu agradeço muito a chance de poder ter tocado aqui.
Thank you.
Medina, a gente termina o nosso programa com um trio de violino, né, violoncelo e piano. A gente teve clarineta, agora violino no lugar da clarineta. Então a gente teve uma obra, né, composta na maturidade e agora a gente tem uma obra que foi composta na juventude, o trio Opus 8. Né? Lembrando, né, que esse ano a gente comemora 190 anos de nascimento de Brahms. Né? Então esse programa maravilhoso dedicado exclusivamente a esse compositor. Agora eu queria perguntar para você como é que é a experiência de tocar uma peça como o trio Opus 8. Ah, é uma peça icônica, maravilhosa e é uma obra da juventude. Né? Ele escreveu com 20 anos de idade. E existe uma primeira versão, ou seja, o que ele escreveu aos 20 anos é uma versão completamente diferente dessa que a gente conhece hoje. É, ele resolveu retrabalhar a versão 35 anos depois, porque ele achou que ali tinha realmente um material muito incrível e de um jovem exuberante que teve esse tempo de rever uma obra da juventude quase 40 anos depois. Então, você tem essa mistura da juventude, da sabedoria, sabe, o tempero da maturidade, que dá a essa obra uma qualidade muito incrível, né? Então, ele retrabalhou basicamente 3 movimentos, o primeiro, o terceiro e o quarto, né? Porque ele achava que tinha roubo demais, juventude demais, mas ele não queria mudar o espírito justamente da juventude, o espírito, essa coisa que chegou para ele pronta, né? E, então é uma obra que a gente ama demais e tocar ela é um prazer, um privilégio incrível, né? Porque você, tocando o trio de piano, você é ao mesmo tempo um camerista, mas você é solista também, então a tua voz, ela é ouvida e ela só fica melhor porque você está tocando junto com os outros, né? Então é maravilhoso. Trio Opus 8, maravilhoso. Thank you.
Thank you.